agradecer aí a todos que estão presentes na mais uma sessão de Cinema é Saúde, na sua segunda chácara, né? Depois da sessão na chácara da Dona Neuzinha, do seu Luiz. Estamos aqui na chácara da Geni, do Valdemar. E aos poucos a gente foi criando relações com a unidade de saúde da família de Água Vermelha, que vocês já conhecem, que é o posto de saúde. Né? E lá o pessoal trouxe uma ideia muito interessante, que o cinema também era saúde. Por quê, né? Porque o ato de você sair de casa, né, se divertir, se emocionar, encontrar outras pessoas, né, ter um convívio, era uma atitude que era saudável, né? Então essa é uma realização, né, de todos nós, essa sessão, então por isso todos estão de parabéns, né, porque só com todas as pessoas presentes que poderia estar acontecendo isso. E a gente está aí para estar se conhecendo cada vez mais, trocando e fazendo o cinema é saúde. Então boa sessão a todos. Vou pedir para apagar a luz e bom filme. Vem cá, menino! Depressa, filho! Que gritaria é essa, mulher? O senhor vai ser camarada, não vai castigar nós. Ô, Neco, vamos lá buscar a Benedita, Policarpo, Coroné, vamos prestar o passo, vamos? Tempo ruge. Preparou o farnésio, menino? Frango. Arroz, inhame, farofa, um cacho de bananas, mexerico, fumo, goiabada, garrafa d'água. Já vem o dia nascendo. Vão cantando as andorinhas. Gosto muito de vós, com você. Pode ser muito bonitinho. Enche os picuá. Andorinha! Achei! Achei, Andorinha! Eu achei! Achei! Os outros estão do cinema, filho? Bonzão. Mas tá frio aqui dentro que nem junto. É. Bom, vamos botar no bar do Ico, né? Uhum. No caminho não é arranjo um canto pra dormir. Vamos. Day. He flew past my past.